Index Inverse, eu estou com ela, nada mais, nada menos que Stripirella. Tudo bom com você? Tudo ótimo, graças a Deus. E com vocês, como está? Tudo bem também. Richard, para começar, vamos mostrar isso aqui, porque olha que escândalo. Né? Corpaço, tudo em cima. Bom, hoje aqui na Index você veio fazer um trabalho diferente, né? Não é um show. Você trabalha de go-go dancer, agora você tá fazendo uma coisa um pouco mais diferenciada, não é? Sim, sim, meu trabalho agora tá abrindo várias ramificações. Tanto como DJ, como shows, como dancer agora, que eu vim prestigiar pela primeira vez essa festa gigante que vocês vão ver por aí, que é a Index. Tô com meu figurino e junto com uma mistura do Poser Dance, que é um grupo muito legal que trouxe também, vocês vão ver por aí. A roupa deles é super legal. Eu espero que essa minha primeira vez seja de muitas e a festa é choque, choque mesmo. Bom, primeira vez, qual é o sentimento que bate aqui dentro ao entrar numa Index, hein? Olha, gente, você olha assim aquela multidão, você fica super impressionada, impressionada mesmo. É muito gostoso, é muito incrível, o ambiente é super diferente do que eu tô acostumada a trabalhar, então... É tudo muito novo, então é tudo muito incrível. É um arraso. Bom, gente, o prêmio DNA da Balada está no ar. Acessa lá, prêmiodnadabalada.com.br. E você está concorrendo, agora é a sua vez de pedir pro público votar em você. Eu não vou pedir. Eu vou implorar, aquela... Gente, vota aqui em mim, Stripirella, tá? No prêmio DNA da Balada, porque, ó... Fui eu que fiz esse programa dar certo, viu? Se não fosse por mim, esses meninos, ó, não vou falar nada. Olha só. Gente, mais uma vez, Richard, dá uma voltinha, mostra tudo de novo. Olha aqui, rapidinho. Eu quero mandar um beijo pra Silvana. Beijo, amor, te amo. Ela não pode vir aqui, mas ela sempre tá com os meninos do DNA, que é a mãe do Ti, e eu amo muito. Beijo. Strip, muito obrigado, viu? Parabéns, você mais linda do que nunca. Sucesso, viu? Obrigada pra vocês também, tudo de bom. Feliz Natal, feliz Ano Novo, feliz Carnaval. Até quando eu ver vocês de novo. Beijo.